As atrações radicais que vocês acabaram de ver, os promotores das 500 milhas proporcionaram aos apaixonados por velocidade um simulador com o traçado londrinense e curtindo um pouco como seria as 500 milhas de Londrina. Aí está a foto tradicional com todos os pilotos das 500 milhas, são mais de 90 pilotos participando. E agora entrega o troféu do pole position, Nilson Sintra, José Roberto Sintra, pelo presidente da Federação Paranaense de Automobilismo, Rubens Gatti. Agora os pole position, grupo 2, Rajan Mascarello e Walter Pinheiro. Aí o Pellegrini entregando o troféu. Agora grupo 3, aí um detalhe, Leandro Totti e Paulo Totaro, Hétero e Beppe entregando o troféu para os pole position no grupo 3. A grupo 4, aí em detalhe, Wagner Gonzalez entregando para Roberto Baú, Giovanni Chilia e Luiz Blay Jr. Pole position no grupo 4. No grupo 5, aí em detalhe, Marcos de Freitas entregando troféu para Carlos Ardaitz e Adriano Botelho. E agora, grupo 6, Betinho Monteiro entregando troféu para Reinaldo Galli e Renan Pires. Os pole position no grupo 6.
Muito bem, estou com o pole position. Aqui o Nilson Sintra, o Beto com largar na primeira fila. Pole position nas 500 milhas. Expectativa boa. É boa. Nós estamos com um bom carro, um bom piloto da largada. Eu acredito que ele vai manter a frente, só se não der certo. Mas aqui nós viemos decidir desse ano que nós queremos ganhar. A estratégia da equipe. Pé no fundo e poupar o carro ao mesmo tempo. É meio difícil de explicar, mas vou fazer aí umas 4, 5 paradas aí, vamos tentar ficar rápido na pista e chegar no final, né? O carro tá preparado para isso. Vejo com a dupla, pai e filho também da grande primeira fila, a família Bana, venceram o ano passado, a expectativa também é boa. A expectativa é boa, o carro tá bom, o carro tá rápido. Vamos fazer uma corrida bem tranquila, porque a nossa intenção é chegar. Chegando, acho que a gente consegue chegar bem. Aí, Jair, correndo com o filho, mais um. O ano passado venceram, a expectativa é boa para esse ano também. Sim, a gente está com muita esperança de fazer uma boa corrida. Tem competidores fortes, como tinha no ano passado, a gente respeita todos. A gente vai ter que ter uma estratégia bastante eficiente. E se der tudo certo, a gente quer terminar entre os 5 primeiros, se Deus quiser. Luga, expectativa, você que corre pela primeira vez nas 500 milhas. Então, para mim está sendo um prazer, Beto. Já tinha recebido alguns convites teus. E por questão de calendário não deu para vir, apesar de ter feito todas as corridas aqui em Londrina, que eu levo de recordação o resto da minha vida, tanto de Alfa quanto de Ferrari. E com essa chance de eu poder ser campeão brasileiro aqui, está sendo muito importante para mim, ainda mais na 20ª edição, com 20 anos ininterruptos. Eu acho que vai ser muito bom. Parabéns pelo evento. Espero que no final dê tudo certo para mim, tratar o carro com carinho. Ser campeão dos 500 milhas, ser campeão brasileiro aqui, eu não tenho mais nada para fazer, eu volto para casa sorrindo. Eu estou com a fera aqui, Cezinha Bonilha, na terceira colocação. A gente vai andar junto, o Márcio Limão também. Como é que está o carro? Qual é a expectativa nossa? Você vendo como piloto também, como chefe de equipe. Acredito que o carro está confiável, Beto. Está rápido também. Vamos imprimir um ritmo no começo da prova aí para poupar o carro enquanto essa lua estiver forte assim. Depois que começar a refrescar a temperatura, eu acredito que a gente vai ter um carro rápido para definir aí. O governador do Paraná, Beto Richer, vai lá na Ferrari e também na Maserati. Beto. Expectativa, você sempre participa das 500 milhas, comemorando agora as 20 edições. Eu quero inclusive te parabenizar, Beto, porque a gente sabe de todo o seu esforço, toda a sua dedicação, também do Daniel, do Aloysio Moreno, organizar essa belíssima corrida com todas as dificuldades que nós temos visto em cada edição. E mesmo assim, a corrida bem organizada, cada vez um número muito grande de competidores, é uma prova muito agradável. Eu, você sabe, é a 7ª edição consecutiva que eu venho prestigiar e com muito prazer que eu faço, porque é uma maneira de homenagear minha terra natal, que está comemorando o aniversário, e esse é um evento também alusivo aos festejos de aniversário de Londrina. Matar a saudade do automobilismo, rever os amigos e eu fico muito feliz. É um prazer enorme estar aqui com vocês. Bom, o pessoal quer chegar, o Beto acelera. Pô, você chegou a liderar o treino, né? Pois é, acho que foi sorte, né, Beto? Naquele treino ali, ontem tirou. Ontem ou anteontem, o melhor tempo, mas vamos largar aí os amigos na terceira ou quarta posição. Bom, expectativa você para a corrida? Expectativa é boa. Agora todos têm chance, uma corrida de longa duração. Depende muito da regularidade dos pilotos, de saberem administrar bem uma corrida de 6 horas e meia aproximadamente, poupando equipamentos, freios, não exigindo muito do motor, para que possa resistir 6 horas e pouco de corrida. Né? Deixar o pessoal mais afoito e para frente, se for o caso. E negociar bem as ultrapassagens. Você sabe que uma corrida com praticamente 40 carros em pit, carros mais velozes, carros mais lentos, tem que saber negociar muito bem as ultrapassagens para não se envolver em um acidente. Obrigado, boa sorte a todos e que Deus proteja todos os pilotos, como todas as corridas anteriores. Esse machucou um belíssimo espetáculo. E parabéns para a nossa querida Londrina por mais um ano de existência. Agora o grid largada, Nilson Sintra, José Roberto Sintra, carro 65 na pole position. Na segunda colocação aparece o carro número 35 do pai e filho Jair Bana e Duda Bana. Terceira colocação aparece o carro número 8 de Beto Borghese, Márcio Lima e Cezinha Bonilha. Aí no detalhe, Cezinha cai largar nessa primeira parte da prova. Quarta colocação, a Ferrari e Lucas Molo, Anderson Faria e Beto Richa.
Ferrari número 33, quem larga é Lucas Molo. Depois, na quinta colocação, aparece o carro número 7, pole position do grupo 2, o Rejan Mascarello e Walter Pinheiro. Quem larga é o Mascarello. Depois, na sexta posição, aparece carro 38, a Luiz Moreira e Oswaldo Ferreira, que larga nessa primeira parte da prova. E na sequência, na sétima colocação, aparece o carro número 32, a dupla de Santa Catarina, Paulo César Machado e Edson Machado com Radical. Na oitava colocação aparece o carro 99, a Maserati Caco Almeida, Eduardo Neto, Mário Castilho e o governador do Paraná, Beto Richa. A nona colocação, carro número 2, Luiz Abade e Matheus Tercetti. Na décima colocação aparece carro número 4, Roberto Baú, Luiz Blay e Giovanni Cilia. Eles que são os pole position do grupo 4. Na décima colocação, carro número 70, Odono Hanok e Walter Pinheiro Júnior. Depois, aparecendo na 12ª colocação, o carro 207, José Córdova e Marcos Ramos, aí com Peugeot. E na sequência, na 13ª colocação, pole position no grupo 3, carro 73, Leandro Totti e Paulo Totaro. Na 14ª colocação, aparece carro número 30, Alguacir Sermon e Beto Cazuni. E na 15ª colocação, carro 71, Amir e Robson Cleaver e Jarmin Collin. Aí no detalhe para você, depois na 16ª colocação, carro número 5, Richard Anthony e Cláudio Simão. Aí no detalhe, carro número 5. Depois, na sequência, 17ª colocação, carro 78, Leonardo Yoshi e Richard Campos. Na 18ª colocação, carro 113, Evandro Miyazaki e Carlos Eduardo, o Cadu. Pois na 19ª colocação, carro número 77, Leomar Fendrich e Leonel Reis, carro 77. Na 20ª colocação, carro número 3, Thiago Scarpetta e Mário Marcondes. Na 21ª colocação, o trio Diego, Bruno e Admir Pardo, carro 40. 22ª colocação aparece o carro 62, Marcelo Caran e Francisco Fiorese. 23ª colocação, carro 64, Marcelo Miranda e Paulo Bepler. 24ª colocação, carro 43, Sérgio Cardoso e Pelizari. 25ª colocação, carro 104, Adriano Botelho e Carlos Ardaites. Aí no detalhe para você, depois, 26ª colocação, carro 98, Márcio Magawa e Arthur Teles. 27ª colocação, carro 46, Carlos Alexandre e Marcelo Cordeiro. 28ª colocação, carro número 100, André Jacob e Adriano Barbosa. 29ª colocação, carro número 10, Edson Campana e Eduardo Pavilic. Depois da 30ª colocação, carro 88, Bruno Nascimento e Carlos Tassi. 31ª colocação, carro 56, Peter Ferter e Rogério Dieringues. Aí no detalhe, correndo com o Fiat Uno, carro 56. Depois, na 32ª colocação, carro 28, Renan Pires e Reinaldo Galli. 33ª colocação, carro 27, Juliano Pires e Miguel Galli. 34ª colocação, carro 14, Álvaro dos Santos e Kurt Lidner. 35ª colocação, carro 49, Coraldino Vendramini e Aristeu Penalva. 36ª colocação, carro 103, Steve Torkarski e Bernardo Schilla. Bem, você conferiu o grito de largada e agora é o momento do hino nacional dessa 20ª edição das 500 milhas de Londrina. Aí no detalhe, pole position, José Roberto Cintra, carro 65, daqui a pouquinho é largada as 500 milhas, e já aproveita para falar com um dos promotores do evento, Aloysio Moreira. Bem, estou com o Aloysio Moreira, um dos promotores das 500 milhas, daqui a pouquinho é largada, parece que mais um sucesso. Neto, é muita emoção, muita felicidade, sucesso absoluto, o grid maravilhoso, você vê tecnicamente o melhor grid que a gente teve até hoje. Estão com as melhores esperanças para essa prova. Eu acho que vai ser uma prova realmente para se guardar na memória. É isso aí. Daqui a pouquinho a largada das 500 milhas de Londrina, 20ª edição. Ainda à tarde, o segundo colocado no grid, Duda Banda Jair Banda. E agora o terceiro colocado, Cezinha Bonilha, carro número 8, correndo juntamente com Beto Borghese e Márcio Lima.
aí Lucas Molo com a Ferrari largando a quarta colocação, carro número 33. Depois aparece o carro número 7, Rajan, Mascarello e Walter Pinheiro.